Expressa 0,000000003457 em notação científica. Recordemos o que significa estar em notação científica. Notação científica refere-se a um número vezes uma potência de 10, em que esse número será, vou escrever assim, será maior ou igual do que 1 e menor do que 10. Aqui o número será... Geralmente procuramos o primeiro dígito diferente de zero. É este o número por que vamos começar. Este é o único número que vamos pôr à esquerda da casa decimal. Podemos escrever 3,457 e vamos multiplicar este número por 10 elevado a um expoente. Pensemos, por que número teremos de multiplicar? Para irmos de 3,457 até este número muito pequeno, teremos de deslocar a vírgula várias casas decimais para a esquerda. Temos de acrescentar vários zeros à esquerda do 3. Temos de deslocar a casa decimal para a esquerda. Para isso, teremos de reduzir significativamente o número. Não o vamos multiplicar por uma potência de 10 de expoente positivo, mas por uma potência de expoente negativo. É o equivalente a dividir por uma potência de 10 de expoente positivo. A melhor maneira de ver isto é a seguinte. Quando deslocamos a vírgula uma casa para a esquerda, estamos a dividir por 10, o que equivale a multiplicar por 10 elevado a menos 1. Vou dar-vos um exemplo. Imaginem que temos 1 vezes 10. Isto é claramente igual a 10. 1 vezes 10 elevado a menos 1 é igual a 1 vezes 1 sobre 10, que é igual a 1 sobre 10. 1 vezes. Vou escrever em número decimal. É igual a 0. Zero... Espera, saltei um passo. Vou acrescentar 1 vezes 10 elevado a 0 para que seja natural. Isto é 1 vezes 10 elevado a 1. Depois temos 1 vezes 10 elevado a 0, que é igual a 1 vezes 1, ou seja, 1. 1 vezes 10 elevado a menos 1 é igual a 1 sobre 10, que é igual a 0,1. 1 vezes 10 elevado a menos 2, 10 elevado a menos 2 é o mesmo que 1 sobre 10 ao quadrado, ou 1 sobre 100. Isto é igual a 1 sobre 100, ou seja, 0,01. O que temos aqui? Quando eleva uma potência de expoente negativo, elevei a menos 1 e passei a casa decimal, que estava à direita do 1, para a esquerda do 1. Passei-a daqui para aqui. Quando elevei a menos 2, desloquei a casa decimal duas unidades para a esquerda. Quantas casas temos de deslocar a vírgula para a esquerda para obtermos este número? Vejamos quantos zeros temos. Temos de deslocar a casa decimal uma unidade para que passe para a esquerda do 3. Depois temos de deslocar o número de vezes suficiente para obter estes zeros todos. Temos de a deslocar uma vez para que passe para a esquerda do 3. Se começarmos aqui, temos de deslocar a casa decimal uma, duas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vezes. Então, isto fica 3,457 vezes 10 elevado a menos 10. Vou reescrever. 3,457 vezes 10 elevado a menos 10. Em termos gerais, o que temos de fazer é encontrar o primeiro número que não seja zero. Lembrem-se, tem de ser um número entre 1 e 10. Pode ser igual a 1, mas terá de ser menor do que 10. 3,457 cumpre esse critério. Está entre 1 e 10. Depois, é só contar as casas que estão entre a casa decimal e esse número, incluindo o número. Porque isso diz-nos quantas unidades temos de deslocar a casa decimal para obter esse número. Temos de deslocar esta casa decimal 10 vezes para a esquerda para obtermos este número.